Mas eu quero parar um pouco antes de chegar aos discípulos, para a gente parar aqui de falar sobre família. Sobre família. Quantas famílias estão sofrendo por causa de um querido, de um da casa, de um filho, ou de uma esposa, ou de um pai? Ou seja lá, aqui no caso aqui foi o pai sofrendo por causa do filho. Eu imagino, aqui não fala, mas a mãe também, o desespero desta família, o desespero desta casa. Esta casa não podendo resolver o problema do seu filho, que é o seu filho, segundo aqui, tinha epilepsia, ele caía. E dentro desse conteúdo epiléptico que os pais entendiam que era isso, eles entendiam que o filho às vezes era um jogado, né? Que diz aqui uma palavra forte, né? O meu filho, porque é lunático e sofre muito, e por muitas vezes cai no fogo e outras vezes na água. O sofrimento, ele cai rolando, né? Um desespero de uma casa. Aqui mostra famílias, lares passando muito sofrimento. Aqui fala sobre homens que são verdadeiros pais, que quem sabe tentou de todas as formas possíveis para fazer que a sua casa tivesse estabilidade, tivesse felicidade, tivesse tudo tranquilo, mas não dependeu e não depende dele ou deles, dos pais. E agora se encontra aqui esse filho sofrendo bastante. Eu sou pai. Eu sei que quando um filho adoece, um filho fica doente, como é o desespero em casa. Eu acredito que aqui quer nos ensinar que às vezes acontece isso, sofrimento no nosso lar, abate a nossa casa. Problemas diversos trazem desespero, trazem agonia e a gente procura os recursos e não se encontra a solução. A gente procura os meios, mas não resolve os problemas. Mas esse pai aqui diz a palavra de Deus que ele viu o Senhor. Que ele aproximou-se de Jesus e ajoelhou-se. E ele disse: Senhor, compadece do meu filho. É interessante que o pai estava dizendo: ó, compadece do meu filho, ou seja, tenha compaixão do meu filho, tome o sofrimento do meu filho nas tuas mãos, ou seja, sinta o mesmo problema que o meu filho está sentindo, faça alguma coisa, resolve esse problema, me ajuda, me socorre.